sou Elton Donadon e hoje vou mostrar para vocês como fazer um mini hack com palito de picolé com TVzinha. Olha só que show! Olha aí, ideal para decorar casinha de boneco. Mais para frente vou estar ensinando a fazer uma casinha de boneco. Daqui a gente vou estar editando e postando essa casinha faroeste aqui, ó. Olha só que legal! Olha aí, não percam. I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home.